Hoje a gente vai brincar de restaurante da Baby Alive. Só que antes de começar o vídeo, eu vou me trocar porque tá muito frio. Pessoal, já coloquei a roupinha quentinha e agora eu vou mostrar a minha cozinha e meus outros brinquedos de cozinha. E agora, primeiro eu vou mostrar essa minha batedeira de brinquedo. Parece de verdade, mas é de brinquedo. Então, como vai pra cá, ela mexe sozinha. E como vai pra lá, no meio desliga. Aí, quando aperta aqui, gira e é pra lá. Vou mostrar esse micro-ondas dos meus brinquedos. Aqui tem um botão e aqui tem um hambúrguer. E esse é pra ligar. Aí aqui abre e fecha. Eu tô fazendo de noite porque de dia ficou passando muitos carros. Então, aqui é pra fazer os escritos. E aqui tem uma panela, olha, ela toda azul. Por dentro, olha como é que é, azul também. Que aqui é a mão certinha pra mim segurar. Aí aqui é uma mini panelinha, ó. O negócio, outra parte ele não sei onde é que tá. E a outra parte continua aqui. Aí tem umas florzinhas aqui. E aqui tem esse negócio de lavar a louça, tipo, aí a gente pega uma coisinha e lava. Aí esse é uma colher para pegar o feijão e essa é para pegar a sopa. Isso é uma espátula, como vocês sabem. Esse é o fogão, aqui é para ligar o fogão, porque ele tá desligado, né? Aqui é a pia de mentirinha, não sai água, mas quando aperta aqui, eu finjo que sai água. Isso é uma salsicha. Ó. E isso é um bolinho, que aqui fica as comidas. Aí esses são 2 biscoitos, como elas não pediram, eu fiz esses 2 e elas ainda não pediram. Aqui embaixo tem mais uma parte da cozinha. Aqui é uns armarinhos de guardar as coisas. Aqui é um armário de quente. E aqui é o armário de gelado. E aqui são 3 xícaras, como vocês já viram. Que tem 1, 2, 3. Aí tem um copo rosinha, como tipo esse, só que é mais clarinho esse daqui. Esse aqui é um pouco mais escuro. Aí aqui é um cardápio com um monte de comidas. Vou colocar todos esses brinquedos dentro do meu restaurante de brincadeira. Então vamos começar. Aqui a mesa e os talheres servem para 4 pratos, 4 garfos, cadeirinha. Desde dia estavam de pijama. Essas aqui também estavam de pijama. Essa daqui tá de vestido, que é uma boneca que reza. Aí essas são as minhas 4 bonecas. Essa é a que reza. Essa é a mais velha. Essa é a Baby Alive. Essa também é uma boneca velhinha que eu já tenho. Eu vou dar comidinha de brinquedo pra ela. Então vou dar o cardápio pra ela. E que elas pedirem, eu vou fazer lá e dar pra ela no pratinho de cada uma. Aí eu vou fazer as comidinhas que elas pediram. Então eu vou pegar o cardápio. Aqui está o cardápio. O que vocês querem? Elas duas pediram sopa. Essa aqui é carne. Essa aqui é biscoito. Lá dentro da cabaninha tá muito escuro. Vou acender a luz. Chique. Bem melhor.
Então agora eu vou fazer as comidinhas dela. Vou ligar o fogão, vou mexer. Agora, primeiro eu tô fazendo a sopa. Pronto, já tá pronto. Vou deixar aqui porque é pra colocar a sopa no prato e eu vou deixar aqui por enquanto. Aí eu vou fazer os biscoitos com esse molde. Pra elas duas. Pra elas só. Pra Baby Alive. E agora, já que eu fiz os biscoitinhos, eu vou colocar eles no micro-ondas. Eita, biscoitos. Então, tá pronto. Agora eu vou abrir, pegar os biscoitos. Esse biscoitinho caiu. Pronto, uma comida feita. E agora eu vou fazer o bife. Vou pegar uma carne aqui, colocar aqui dentro. Vou ligar o fogão. Vou pegar a espátula e vou apertando até ficar mais um pouco escurinho. Pronto, já ficou um pouco escurinho. Outra comida feita. Então, as comidas já estão prontas. E agora eu vou levar para elas o bife dela, que ela pediu, o prato delas, porque elas pediram sopa. E agora eu vou pegar o suco de uva que todas elas pediram. Pronto, agora eu vou dar. Já comeram tudo, eu vou fechar meu restaurante. Eu vou recolher toda essa bagunça. Falta lavar a louça delas. Comeram tudo. Eu vou fechar e apagar a luz e trancar. Tiki. Agora vou fechar aqui. Bom. Então, eu vou colocar elas pra dormir. Eu também vou tirar um soninho, porque amanhã eu vou gravar mais um vídeo. Até de dia.